SBT do ano, quem sabe do mundo. Ui! Congela! Aqui não tem discriminação, tem lugar pra todo mundo, tá bom? Eu queria agradecer a prefeitura, as ONGs, inclusive agradecer todas as rádios, as mídias, que é muito fundamental que ela esteja aqui pra combater essa homofobia que não tá com nada, certo? Física aqui com o pessoal da Estácio de Sá. Vamos lá, vamos lá? Olha só, você é o teu nome? Carol. Carol, qual é a tua finalidade aqui, amor? A minha finalidade é chamar a galera para poder fazer a avaliação. Certo. E qual o tipo de avaliação que é feita aí? Avaliação física. Principalmente de quem tem um peito grande, né? Vamos fazer, vamos, vamos, vamos lá. Vai, não, vai. Não vai falar o peso, tá? Tá bom, não vou falar. Monique, olha aí! Deus, e agora quem é que vai lá com a Monique? Como é que vai ter o toque? Ô, Monique, olha só. Olha aqui, você é. Olha que Monique linda, olha só, que o Brasil é uma maravilha, olha só. Então vamos lá. 2,05 metros. Ui! Cintura, Monique. Cintura, ai, assim você me mata. Ai, se eu te... Qual é o teu nome mesmo? Você tá fazendo o que lá na... Qual é a tua especialidade lá na Estácio? Qual é o... Medir cintura, medir cintura. Ah, é? Tá certo. Eu já fiz menstruado lá em Boston. Lá. Vamos lá. Pede aí pro pessoal ver quanto que a rainha tem de cintura. 110. Ui, não fala. E a mama? E a mama? A mama, a mama. A mama, tem que ver a mama. Sei, vai lá, sei, sei. Sei, sei. Sei, sei. Sei. Oi, obrigado pessoal. Um abraço aí pra todos aí.
que eu encontrei aqui a Jane de Capri, olha que beleza. É, me sinto honrada, estou aqui para reivindicar não ao preconceito, não à homofobia. Tá hoje, coração não tem preconceito, só tem amor. Uai. Você tomou um Red Bull pra criar asas? O que, que você vai levar daqui se o mundo acabar esse ano? Eu vou sair voando. Ui! Que maravilha, hein? Você não é nada discreto. Dá, abre essas asas aí pra... Vamos lá, olha o que eu achei aqui, fã da rainha, na 17ª parada do Orgulho Gay aqui, olha, em Copacabana, olha o que a gente faz com homofóbico, aqui ó, ah! Ui, é, homofobia não tá com nada, olha aqui que eu encontrei de novo a minha amiga Kátia Furacão. Alô, o que a rainha foi que você deu, meu bem, meu Deus? Kátia, eu queria saber o que você vai levar de lembrança quando o mundo acabar agora em dezembro, amor. Mentira, meu amor, vai acabar? Disseram que o mundo ia se acabar, a Carmen já gravou uma música assim, meu amor. Hoje, eu, Kátia Furacão e Jobert Moreno, do Destaque da Tijuca, viemos homenagear Carmen Miranda em prol da estátua de um filme de longa. Gente, ele vai acabar assim, sabe pra quê? Isso é homofóbico, né? Eu fico falando besteira, sabe? Eu nem vi, você viu? Eu não vi, não. Chupa, Malafaia, filha da puta! Que delícia, toda de rosa pique. Qual é teu nome, amor? Eu sou a Jane Star, a mais famosa Xuxa. Oi, oi. Que delícia. Vem cá, tu trabalha o quê? Olha, durante o dia eu sou maquiadora e cabeleireira e durante a noite eu sou isso aqui, drag. Que delícia. Vem cá, quando o mundo acabar agora em dezembro, você vai levar o quê de lembrança? O que que eu vou levar de lembrança? Eu vou levar de lembrança esses momentos que a gente tem aqui, como hoje na Parada Gay de Copacabana, como foi na Parada Gay de São Paulo, entendeu? Então usa aí, né? Transmitindo alegria e descontração. Levar só coisa boa pro céu, né? Isso aí. Pro inferno nós vamos levar o Malafaia. Vamos falar, ai meu vamos Deus. Vamos levar o Malafaia pro inferno. É a mãe da Suzy Brasil fome. Aqui, meu Deus. Ui, do céu. Que delícia. É a mãe da Suzy. Tô tendo prazer de conhecer. Tua mãe pra casa, Suzy. Não deixa tua mãe aqui na parada, manda não. Manda um abraço pra Suzy Brasil, que eu sou fã dela, tá bom? Tá bom, beijo, oi, oi. Menina toda trabalhada no silicone. Rainha do silicone! Eu pensei assim, nossa, se eu colocar umas 3 meias do Neymar, vai ficar gigante. Mas, querida, eu não vou nem falar nada, viu, rainha? Rainha, quantos anos você é aqui na parada do orgulho LGBT em Copacabana? Eu tô em toda, né, amor? Olha, é essa e outra e é que vão vir mais, não é isso? Sabe, né, diga do um pouquinho. Sempre combatendo essa homofobia que não tá com nada, não é isso, amor? Vai falando que eu vou dando um mochilinho. A Tchaca é a rainha das festas com a rainha do silicone. Adoro! Olha só! Tchaca, olha aqui, vamos lá, vamos trocar aqui, vamos trocar de aí, agora fazer troca. Se o mundo acabar em dezembro, o que você levaria dessa parada aqui, amor? Eu levaria o amor, o colorido, a irreverência, e eu tenho certeza que esse calor delicioso dos cariocas, que me apetece muito. Ui, eu levo tudo pra fazer o céu bem colorido, bem arco-íris, cheio de coisinhas, cheio de festas, muito silicone pra gente fazer pula-pula. Muito beijo na boca, muita paz, tá gosto. Bom? Porque a vida é curta e o mundo é pequeno, né, Tia? É, o mundo é pequeno demais. Copacabana, eu digo que é todas as tribos, todos os mundos reunidos nesse lugar. O que significa Copacabana pra você? É tudo, né? Aqui é onde se encontram todos os povos, né? Não tem discriminação nenhuma aqui. Os turistas adoram essa praia aqui pelo fato de ela ser muito aconchegante, não é isso? E tem mais carioca, não é isso? Eu adoro os cariocas. Tá bom, Tchaca, beijão, a gente se encontra aí. Você, como sempre, linda, super discreta, falando do seu contato. Tá, total, discreta, é comigo mesmo. Oi, então, filho, a gente se encontra. Vamos jogar, que agora começou a parada. Vamos lá. Mais uma vez, terminando esse vídeo aqui na Parada Gay de Copacabana. Vamos
Veja o vídeo, compartilhe os vídeos e ajuda a rainha do silicone a combater a homofobia, tá bom? E até o ano que vem, se o mundo não acabar. Mil beijudas pra todos! So ignited, thinking about what I do to that body. I get you like, ooh, baby, baby, ooh, baby, baby. Oh, ooh, baby, baby, ooh, baby, baby. Got no drink in my hand, but I'm wasted. Getting drunk, all the thought of you naked. I get you like, ooh, baby, baby, ooh, baby, baby. Oh, ooh, baby, baby, ooh, baby, baby. And I tried to fight it, to fight it. When you're so magnetic, magnetic. Veníamos y ya fue, veníamos y ya fue, finalmente.